De sangue descoberto. Colete-o agora mesmo. Extraindo cristal de sangue. Um ótimo começo. Coletando cristal de sangue. Outros mercenários foram avistados à frente. Prossiga com cautela. Você chegou na casa segura. Eu preciso de um descanso.
Parece que hoje não é meu dia. Alguém é bem pra frente. Por favor, me deixe ir. Nossa, que fila da puta de 12, mano.
Vá até o local alvo. Vá até o local alvo. Evacuação enviada. Proteja o emissor de sinal e aguarde o helicóptero. Cuidado redobrado. O primeiro mercenário mutante apareceu. Fique atento. Que pena. Alguém está desligando o interruptor. Thank you.
filme. Ai, cara. Responsável.